pessoal, aqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem pessoal, o vídeo de hoje é só um videozinho para vos alertar, ok? Vocês sabem que eu gosto sempre de falar tudo com vocês, ok? Basicamente, o que é que vai aqui acontecer? Como vocês sabem, fazia live streams às terças e quintas, a partir das 5, 5 e meia, 6 horas no máximo. Só que o problema aqui agora vai ser que a próxima live stream vai ser live stream sem do canal, ok? E eu quero fazer uma cena especial. Onde, pá, quero falar com os meus parceiros do YouTube, ok? Os Expressivos, o Saki, a Juanita, o X-Pack, o Raiton, o Neves, também amigos como, pá, o Jame, o Shatter, por aí fora, ok? Frozen, pronto, amigos, parceiros do YouTube, whatever, pronto. Quero falar com todos eles para a gente fazer uma cena divertida, ok? Podemos só estar a falar, podemos só estar, digamos, a jogar. Não sei, ainda não planeei bem isso, ok? Primeiro quero falar com eles, se, pá, para combinar um dia, né? E depois aí então é que a gente vai, digamos assim, falar acerca do que fazer. Basicamente, agora, live streams, não vai haver no canal até acontecer a live stream 100. A próxima live stream do canal vai ser a live stream 100, ok pessoal? Só mesmo isso que eu vos queria dizer. Enquanto o termos de horário, né, de vídeos, vamos passar para o antigamente, ok? Ou seja, todos os dias um videozinho, ao meio-dia, como é habitual, e ao sábado e ao domingo dois vídeos, como a gente fazia até agora, só que à exceção das live streams que não vai haver. Epá, eu nos máximos dos máximos, queria que acontecesse agora este sábado, ok? Que, como vocês sabem, eu fiz a live stream com o Expressivo, né, neste sábado, e agora queria ver, pá, no meu canal, já que vou fazer live stream no meu canal, vou adiar isso até para o próximo fim de semana, mas isso depois tenho que falar com o Expressivo, ok? Isso é tudo, digamos, opções, basicamente é isso. Mas pronto, só vos queria atualizar acerca disto, para vocês depois não serem, então, mas o Martins hoje não fez nada, tipo, pronto, ao ver. Este vídeo está a ser agora ao meio-dia, para vocês verem mesmo isso, vai sair depois outro vídeo às duas, então, do jogo, ok pessoal? Bem, espero que tenham gostado deste vídeo, um forte abraço a todos e tchau, tchau!